Não, não, não. Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e esquecerei que estou trazendo mais novidades e notícias de Raid Shadow Legends. Galera, eventos aí de ano novo, temos aí uma série de convocações pra galera, né? Vai ter uma série de convocações aí, a galera vai poder convocar novos heróis, né? Novos campeões, no caso, se vocês tiverem os fragmentos, né? Tem que ser franco aqui na parada, né, mano? Porque em termos de Raid Shadow Legends, sabe muito bem, ainda mais agora, agora pro final do ano, teve galera aí que gastou a maior grana, ou gastou todos os recursos que tinha na conta, mas vamos lá. Né? Vou passar informações aqui pra você, que são várias, a Crisia tá na parada, por isso coloquei até o post aí com a Crisia. É lógico que a galera vai focar nela, ainda mais temos de ida, né, mano? Mas vamos passar aqui pra vocês, só pra vocês terem uma ideia do que vai rolar, gente, do que vai rolar só. Vamos lá. É bem rápido aqui, a queridíssima Ace High passou a informação, olha só. Né? Então temos aí, primeiro slot, Theodore, que não tem o Theodore é fantástico, né? Aí Calvalax, Supreme Kael, né? Supreme Kael, tá bom? Então olha só, dentro dos lendários, tá? Né? Supreme Kael. Aí vem Anax. Venomeg, que é a Venomeg no caso aqui, ó. A Venomeg ali no caso do Xenos, né? Que não tem ela ainda, né, mano? Tem Urugrin ali na parada. Urugrin já, por parte dos fragmentos do vazio, né? Até aí tudo bem. Aí, esse evento vai durar por 23 horas. Lembrando que esse é dia 29, né? Dia 29, hoje é 28, então amanhã. É, dia 30, olha só, dia 30 temos aí o Horndig. Olha só, o Horndig na parada, a Trunda e a Crisia, mano. Olha aqui, os anões na parada, na primeira, no dia 30, tá? Aqui que tá a parada, gente. Né? Aí depois vem Cornelia, Grizzlejar e o Runekeeper Dusdurg, né? Também parte dos anões ali. Mas enfim, o foco principal é a Crisia, no dia 30 de dezembro, tá? Dia 31 de dezembro, gente, já é o dia pro ano novo, né? Olha só o que eles estão trazendo aqui. Tem o Gendrafon, o Eprak e o Leorius, né? Campeões de ataque no primeiro slot, no dia 31. Aí depois vem a Tilesia, Royal Guard, o Guarda Real, e vem a Whisper, a Sussurro, né? Em termos dos elfos. Lembrando que a Sussurro foi aquela campeã da Amazon, que é lá dos Cavaleiros Fantasmas. Aí temos aqui, no dia 1 de janeiro de 2024, né, já começando aí com Korugar, Death Bell, que já passa aí um dos novos, né, temos aí o Truath, o quê? Vamos falar aqui, os heróis são os heróis praticamente proteção de aliado, né, que suporte. Aí vem o Van Gogh, a Misilic Priest Ornn. E o Maneater, olha aí, o Maneater que ainda não faz o canibal, né, que não faz ainda chefe de clã, precisa de um canibal na parada, no dia 1º de janeiro, tá bom? Então tá aqui, ó, logo aqui, ó, os eventos para o ano novo, né, lógico que o foco principal será aqui do dia 30, por causa da Crisia, tá? Então esses são os eventos agora já programados, né? O pessoal vai estar ligado referente à Crisia principalmente. Eu não preciso mostrar muito a respeito dessa heroína aqui, nessa campeã, mano, porque ela é fantástica, né? Então se a gente for aqui no jogo, né, vocês terem uma ideia a respeito dessa campeã em si, ela é fenomenal, né? Então geralmente o pessoal acaba tendo duas da Crisia aí, mano, é fora de série, chega lá na... Nas hidras lá, toca o barco, entendeu? Então essa é a grande campeã aqui, ó. Né? Ela vai ser o foco das atenções dia 30 de dezembro, tá, gente? Dia 30. Né? O Horndig tá aqui, aí vamos falar que ele é o pai da Trunda, né?
O pai da Trunda, que não tem Trunda também no dia, né? Então, para mim vai ser o evento dos eventos aí que estão rolando de momento. Certo? Né? É lógico que tá lá, tem lá os campeões que são da. A gente vem aqui no índice, os campeões das tribos Ogrim, se eu não me engano, aqui, ó, Beletar vai estar na parada, né? Enfim. Né? Tem a guia dos campeões, mas na minha opinião aquele da crise ali vai ser o foco principal da galera, né? Mas é isso, gente, né? Ainda mais se tiver duas Trunda, gente, o pessoal usando Trunda ali na Zidra também, enfim, o Horndig funciona muito bem lá, eu já pude usar ele várias vezes, né? Legal, certo? Mas é isso, né? Tá aqui meu vídeo para vocês, né? Obrigado a todos que estão seguindo o meu canal, né? Procurem sempre seguir meu canal, deixa a curtida nos meus vídeos. Né, mais outro ano aí, o ano acabando, né? E já estamos chegando aí para o final de semana. Hoje, dia 28 de janeiro, né? Então tá bem próximo já, né? Próximo final do ano aí, tá bem próximo. Eu praticamente no dia primeiro à noite eu já vou trabalhar, gente, né? Voltando às atividades, eu tirei uma férias bem rápida agora. Tô juntando recursos novamente aqui com relação às Pedras das Almas e vamos ver, vamos tocar no baile, né? Praticamente isso, né? Mas é isso, gente. Obrigado a todos vocês, né? Vou continuar aqui trazendo mais vídeos para vocês, né? Fora a questão aí do vídeo com relação ao Dragonair Silent Gods, né? Eu também tô cobrindo totalmente o jogo por lá, né? Mas é isso, né? Fora a questão aqui, ó, já claro, já deixou a nota também com relação a 2023, 2024 também vai ser um ano aí imperdível por parte do Raid, trazendo muitas novidades também, muitas coisas interessantes vão vir aí por aí. Beleza? Então é isso, gente. Obrigado a todos e vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível. Até a próxima. Fui.